Todos de pé para dar as bênçãos da Santa Missa. Senhor, tem piedade de nós. E agora nós vamos juntos o
Deus Pai Todo-Poderoso, nós nos louvamos, nós nos bendizemos, nós nos adoramos, nós nos glorificamos, nós nos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que tirais a vida do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Ó Deus, Pai de bondade, que nos redimistes e adotastes como filhos e filhas, concedei aos que creem em Cristo a verdadeira liberdade e a herança eterna. O nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Nós estamos no mês de setembro, hoje é o primeiro domingo do mês, e nesse mês a Igreja nos convida a meditarmos sobre a importância da Bíblia em nossa vida. Inclusive, vocês podem ver que fizemos esse pequeno altar onde a Palavra de Deus está colocada de maneira solene para recordar que ela deve ser ouvida e acolhida. E em cada Santa Missa, nós ouvimos Deus falando ao nosso coração. Então, eu vou pedir que cada um participe com muita atenção desse momento, porque Deus vai falar ao seu coração. Basta que a gente ouça com atenção a palavra. Vou convidar a todos a ficarem sentados e vamos ouvir agora com atenção o que Deus tem a dizer a nós. Fecheis o coração,
Irmãos, não fiqueis devendo nada a ninguém, a não ser o amor mútuo, pois quem ama o próximo está cumprindo a lei. De fato, os mandamentos: não cometerás adultério, não matarás, não roubarás, não cobiçarás, e qualquer outro mandamento se resume neste: amarás o teu próximo como a ti mesmo. O amor não faz nenhum mal ao teu próximo. Portanto, o amor é o cumprimento perfeito da lei. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Convido a todos a ficarmos em pé e acolhemos o Santo Evangelho com o nosso cântico. Sala, também monte um pequeno altar
para a vida. Seja criativo, coloque ela no centro da sua casa para que, ao entrar, você possa recordar a importância da Bíblia em sua vida. Aos amigos que te visitam, para que eles vejam também que sua casa é consagrada a Deus. E sem contar que a própria presença física da Bíblia é fonte de bênção para a sua família. Porque não esqueçamos, é a palavra de Deus. Por isso que o padre não abençoa a Bíblia, porque a Bíblia já é um livro abençoado, porque ela contém as palavras do Senhor. E além disso, também um outro convite, cada um é livre para fazer isso, aproveite para criar em sua vida uma espiritualidade bíblica. O que é uma espiritualidade bíblica? É você basear a sua fé na Sagrada Escritura. O ideal seria que todos participassem da Santa Missa durante toda a semana. Mas, se você não pode estar todos os dias na missa, pelo menos faça a reflexão do Santo Evangelho. E nós sabemos que hoje é muito, muito fácil de refletir sobre o Evangelho. Todos nós temos internet nos nossos celulares, podemos meditar, ou então na televisão, as redes católicas. O que nós devemos fazer é meditar, rezar, estudar a palavra, para que possamos colocar em prática o que o Senhor nos ensina. E o último conselho que eu dou em relação à Sagrada Escritura é a ligação da palavra de Deus dentro da Santa Missa. Nós sabemos que a missa, ela é composta de liturgia da palavra, que começa ali no comentário inicial e vai até as preces, e depois a liturgia eucarística, do ofertório até o final da Santa Missa, a bênção final. E na liturgia da palavra, o centro é a própria palavra de Deus. Então, vou dar uns pequenos conselhos para que a nossa comunidade tenha também uma espiritualidade bíblica. Primeiro, escolha a missa que você vai participar. Se eu escolhi participar com 1:30, ótimo, vou chegar um pouquinho antes para rezar, fazer silêncio e me preparar para a Eucaristia. Depois, durante a liturgia da palavra, mantenha o silêncio sagrado, porque se para existir um diálogo é necessário ter o silêncio da pessoa que escuta, outra que fala, assim também na liturgia da palavra. É Deus que fala para nós. É o Senhor que está dirigindo palavras de vida ao meu coração. Então é importante que eu guarde o silêncio para aprender a escutar esse Deus que fala para nós. E também na homilia. A homilia, eu sempre digo, o padre, ele não faz homilia para o povo, não. A homilia é para todos nós. O padre também se encontra no meio da homilia, porque eu gosto de repetir o seguinte: se algo na homilia que eu faço toca o seu coração, você deve lembrar o seguinte: não é o padre minha que tocou o seu coração. Quem tocou o seu coração foi Deus. O padre é apenas um instrumento. É como esse microfone. Por que eu uso o microfone? Para que a voz seja ampliada e a pessoa possa me escutar. Assim como eu diria, o padre é somente esse microfone que transmite aquilo que Deus deseja a seus filhos. E essa palavra também serve para o padre. Então é importante
mantemos o silêncio, evitar de ficar andando durante a missa, porque a gente distrai o padre, distrai você e também o próximo, a não ser caso de grande necessidade. Mas tudo isso é importante para realmente valorizarmos a palavra do Senhor. Inclusive, eu digo mais, se por algum motivo uma pessoa não pode receber a Divina Eucaristia, mas ela pode receber a palavra, ela é comunga da palavra. A palavra que é o alimento espiritual para a sua vida. E para concluir essa primeira parte, falando sobre a Bíblia, eu gosto de fazer a comparação da missa com a anunciação do anjo à bem-aventurada Virgem Maria. O arcanjo Gabriel compareceu diante de Nossa Senhora e iniciou o diálogo com ela. Ela, em silêncio, ouve a palavra, fez uma pequena pergunta e disse que: eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a tua palavra. Ou seja, antes de Nossa Senhora gerar Nosso Senhor Jesus Cristo em seu ventre virginal, ela gerou o Senhor no seu coração. E por isso que a palavra se fez carne e habitou entre nós. A mesma coisa é na Santa Missa. Nós mantemos o silêncio de Maria, da Virgem Maria, para acolhermos esta palavra. Esta mesma palavra que depois se torna carne no altar. O pão e o vinho que se tornam corpo e sangue do Senhor. Mas antes é necessário acolher a palavra, para depois ela se tornar carne e alimentar a nossa alma. Portanto, vamos valorizar a Sagrada Escritura como fonte de alimento espiritual para a nossa alma. Dito isso, vamos agora meditar essa palavra que a Igreja nos apresenta nesse domingo. A palavra de Deus de hoje, ela é fantástica e muito prática, porque o Senhor nos reuniu hoje nesta Igreja e aqueles que nos acompanham pela rede social para nos ensinar como devemos viver em comunidade. Nós sabemos que o ser humano não consegue viver sozinho. Nós dependemos uns dos outros, até mesmo para o nosso alimento. Para que o meu feijão com arroz chegue no meu prato, é necessário que uma série de pessoas façam o seu trabalho para ele chegar à minha mesa. Foi necessário que o agricultor preparasse a terra, colocasse a semente, cuidasse, colhesse, depois vendeu ao caminhoneiro que levou ao supermercado e no mercado foi tudo preparado para que eu pudesse comprar. Um pequeno exemplo para dizer que todos dependemos uns dos outros e por isso que é importante nós aprendermos a vivermos em comunidade. Porque essa é a própria vontade de Deus. Quando nós lemos o livro do Gênesis, nós percebemos que Adão se sentiu sozinho. O Senhor apresentou para ele todos os animais, mas Adão não encontrou alguém que fosse semelhante a ele. E por isso o Senhor cria Eva, a mulher, e ele diz aquela frase tão bonita: essa sim é carne da minha carne, sangue do meu sangue e osso dos meus ossos. E os dois viveram em comunidade. Então, essa é a vontade do Senhor, de vivermos unidos uns aos outros. Porém,
nós devemos lembrar o seguinte, que existe a realidade do pecado, tanto que quando fazemos a leitura do livro do Gênesis, Adão, que no início elogiou a Deus por ter criado Eva, quando ele peca, o que ele diz para Deus? Ah, foi a mulher que tu me deste, colocando tudo na culpa, nos ombros do Senhor. Começou a ter o quê? A discórdia. E a própria frase que Deus fala para nossos primeiros pais, dizendo: Maria vai te dominar, Adão vai ter que trabalhar para obter o alimento do suor, porque o pecado destruiu tudo, até as relações humanas. Então, se somos chamados a vivermos em comunidade, nós também devemos aprender e recordar a realidade humana do pecado. Todos nós, vou repetir, todos nós cometemos pecado. Todos nós temos fraquezas. Por mais que a gente se esforce, mas sempre precisamos de pecado. Volto a repetir, perfeição só no céu. Enquanto estamos na terra, não terá. E é bom lembrar essa frase, porque às vezes eu já ouvi uma pessoa dizendo o seguinte: vou deixar a igreja, de ir na igreja, porque lá tem fofoca, tem briga. Claro que a gente tem que vencer esses pecados, mas isso não é motivo de eu deixar a igreja, porque onde tem ser humano, tem imperfeição. Nas nossas famílias, quantas coisas nós precisamos melhorar? Quanta coisa precisa ser corrigida na família, no trabalho, na escola? Vamos aprender isso. Onde tem ser humano, tem erro. E é bom a gente recordar, para ninguém ficar escandalizado, nem ficar caindo duro, desmaiando, descansando. Não, calma. Vamos lembrar disso, porque nós também somos pecadores. E é uma coisa que eu sempre gosto de repetir: quando a gente aponta o dedo para o outro, tem três apontando para a nossa vida e umzinho para cima dizendo: olha, Deus está vendo tudo. Então vamos colocar isso logo em pratos limpos. Nós somos pecadores. E é por isso que o Senhor hoje nos mostra como devemos agir quando existem problemas de relacionamento. Tanto a primeira leitura como o Evangelho, Deus nos ensina. A primeira leitura diz o seguinte: se você vê alguém fazendo coisa errada, procura corrigir, senão você cai no pecado da omissão. E no Evangelho o Senhor diz: se alguém fez algo de errado, ou se alguém te ofendeu, chama a pessoa em particular, a sós contigo, e conversa com ela. Olha como Deus é simples. Nós é que complicamos tudo. Não sei se vocês já reclamaram, mas nós temos essa fraqueza. Quando temos um problema com determinada pessoa, em vez de conversar com a pessoa, nós conversamos com os outros, menos com a pessoa. Não adianta conversar com o outro, porque eu não tive problema com o outro, eu tive problema com a pessoa. Esse é o motivo da natureza da fofoca. A gente fala com todo mundo, menos com o interessado. É difícil? É, porque a nossa natureza humana é pecadora. Às vezes a gente não quer enfrentar determinadas situações, mas não tem como.
Porque conversar com o outro exige de nós também recordar o seguinte: se eu for corrigir o outro, se eu vou conversar com o outro porque ele me ofendeu, eu tenho que ter cuidado com algumas coisas. Primeiro, para não me vingar da pessoa, porque esse é um sentimento, entre aspas, normal do ser humano, se vingar, principalmente quando é ofendido. Primeiro sentimento que nós devemos lutar. Segundo, recordar que nós também erramos. É aquele do dedinho que eu falei. Cometemos muitos erros. E depois nós devemos procurar a pessoa com um sentimento bonito que São Paulo hoje disse na segunda leitura. Qual é o sentimento? O amor. E o que é o amor? É fazer o bem ao próximo sem esperar nada. Então, que a gente aprenda o que o Senhor nos ensina. E principalmente, meus irmãos, caros amigos, quando a gente vai conversar com alguém que temos problemas, pedir ao Senhor o dom da paciência. Porque às vezes também nós vamos armados. E eu vou usar uma frase que os santos gostam de dizer: você conquista mais abelhas com uma gota de mel do que um barril de fel. Se a gente for amargo, resolver o problema, não resolve nada. Cria só mais problemas. Porém, o Senhor ainda continua no Evangelho. Mas se essa pessoa não te ouvir, o que você deve fazer? Chamar duas pessoas discretas, desculpa que eu vou falar, pessoa não aguda, não. Porque às vezes tem um povo tão linguarudo que não segura nada na hora dela. Aí o negócio pega fogo, vira fofoca e se espalha. Não. Escolha pessoas discretas, pessoas que guardam as coisas e tenta resolver. Se não resolver, diz Jesus, procura a igreja. Ou seja, procura a comunidade. Se for um problema na família, conversa com todos os membros. Se for no trabalho, os outros amigos do trabalho. E por aí vai. E se essa pessoa não te atender, Jesus diz o seguinte: seja tratado como um pagão, como um pecador. E aqui vocês percebam a sabedoria do Senhor. Quem é pagão e pecador público vive distante de Deus, não quer saber dele. Então, se essa pessoa não aceitou a sua comissão, deixa ela um pouco de lado, deixa ela seguir sua vida. Mas não se esqueça o seguinte: o pagão e o pecador, quando se arrepende, volta para a igreja, porque a igreja está sempre de portas abertas para acolher quem se arrepende do seu pecado. Assim também essa pessoa, se ela olhar para si, se converter e voltar para você e pedir perdão, você acolhe essa pessoa. Vejam a sabedoria de Cristo. Da mesma maneira que a igreja está aberta para acolher aquele que se arrepende, mesmo que esteja afastado, assim também aquele que se afasta de você, se ele se arrepende e voltar, que você possa acolher. Porém, existe uma outra situação que várias vezes eu como padre ouço, que é a seguinte: padre, eu tenho um problema com essa pessoa. Toda vez que eu chego perto dela, nós brigamos. Brigamos por motivos banais, motivos bobos. Mas não adianta. Cheguei perto,
é briga, é ofensa, é uma palavra para o outro. O que eu devo fazer? Eu digo para a pessoa o seguinte: Jesus mandou o quê? Amar a Deus, o próximo, como a si mesmo. Ele mandou amar, mas não mandou ficar colado 24 horas com a pessoa. Se você tem dificuldade de relacionar-se com uma pessoa que sempre dá briga, faça o seguinte: diga somente bom dia, boa tarde, boa noite, porque é a nossa educação. Depois, se essa pessoa precisar de ajuda, ajude. Ajudou? Volta para casa, fala nada. Reze por ela. E pior, ou melhor, tente vencer a tentação de falar mal dessa pessoa com os outros. Porque é completamente normal nós falarmos de quem nós não gostamos. Vamos ser sinceros. Mas a gente evita para mudar de problemas. E reze. Vocês viram ali uma frase bonita de Jesus? O que vocês ligarem na terra será ligado no céu. Ele ainda conclui dizendo: o que vocês pedirem, eu vou atender. Porque onde dois ou três estiverem unidos no meu nome, eu estarei o quê? Eles. Então Jesus diz: reze. Porque quem sabe você rezando, você vai ligar essa pessoa do céu e você resolve o problema. Tudo pode ser mudado pelo poder da oração. Façamos isso. Quem sabe a gente conquista a pessoa. E para encerrar, eu gostaria de voltar na segunda leitura. Tão bonito que São Paulo diz: façam tudo por amor, porque se eu faço por amor, eu vou viver os mandamentos, vou me colocar no lugar do outro. E assim é na nossa vida. Façam tudo por amor, na sua família, no seu trabalho, na igreja. Façam por amor. Por que vem a missa todo domingo? Porque eu amo a Deus. Porque eu sou fiel à minha esposa ou ao meu esposo? Porque não? Vamos fazer tudo por amor. Porque o amor é a medida de todas as coisas. Como diz muito bem São João da Cruz: ao entardecer da nossa vida, seremos julgados pelo amor. O que significa isso? Quando nós morrermos, seremos julgados pela capacidade de amar que tivemos em vida. E assim eu termino o menino, agradecendo a Deus por essa bonita palavra, e que nossa querida mãe, a bem-aventurada Virgem Maria, nos ajude a colocar em prática o que o Senhor nos ensinou. Amém. Fiquemos em pé e rezemos juntos. Creio em Deus, Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu ao céu dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Caros filhos, com a confiança a Deus, dirigimos ao Pai, apresentando-lhe nossas preces comunitárias, dizendo: ouvi, Senhor, o povo reunido em vosso nome. Ouvi, Senhor, o povo reunido em vosso nome. Senhor, vós que instituístes a Igreja para ser fiel seguidora de vosso Filho, faz
seja sempre compreensiva e acolhedora com as pessoas, vacinantes na fé, nós nos pedimos. Ouvi, Senhor, o meu medo em vós. Vós que estabelecestes vigias para a casa de Israel, firmai em nossa sociedade a consciência de cobrar aos governantes o zelo pelo bem-estar de cada um dos habitantes da nossa pátria, a casa dos brasileiros, nós nos pedimos. Ouvi, Senhor, o meu medo em vós. Vós que nos preocupais com a plena realização pessoal dos vossos filhos e filhas, ajudai os cristãos a serem promotores da paz, da justiça e da harmonia na convivência comunitária, nós nos pedimos. Ouvi, Senhor, o povo reunido em vós. Vós que nos exortais a ir contra o irmão de pedra, concedei que nunca falte a consolação do amor e a compreensão aos necessitados de reconciliação, nós nos pedimos. Ouvi, Senhor, povo reunido em vós. Vós que pedis que não fechemos o coração à vossa voz, animai-nos por ocasião deste mês da Bíblia, acrescente o entendimento da vossa palavra e no amor a ela, nós nos pedimos. Ouvi, Senhor, povo reunido em vós. Nós sabemos que, quando participamos da missa, podemos fazer as nossas intenções particulares. Vou pedir que cada um agora, nesse momento de silêncio, faça os seus pedidos a Deus, aquilo que você precisa, seja na família, o emprego, a saúde, alguma dificuldade. Reze com fé nesse momento, pedindo que Deus acolha esse pedido. Por esses pedidos que se encontram em nossos corações, nós nos pedimos. Ouvi, Senhor, ou reunido em vós. Acolhei a Deus as preces dos vossos filhos e filhas, que vos dirigiram por Cristo nosso Senhor. Amém. Convido todos a ficarem sentados e vamos cantar juntos o cântico do Ofertório. Bye.
Para em nós, irmãos, para que o mundo do nosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, fonte da paz e da verdadeira piedade, concedei-nos por estas oferendas, render-nos a devida homenagem, fazer que a nossa participação na Eucaristia reforce entre nós os laços da caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e é nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário o nosso dever de salvação darmos graças e bendizermos, Senhor, mais santo, fonte da verdade da vida, porque neste domingo festivo nos acolheste em vossa casa. Hoje, vossa família, para escutar vossa palavra e repartir o pão consagrado, recorda a ressurreição do Senhor, na esperança de ver o dia ser o caso, quando a humanidade inteira repousará junto de vós. Então, contemplaremos vossa face e louvaremos sem fim a vossa misericórdia. Por isso, esteja de alegria e esperança, unindo-nos aos anjos e a todos os santos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Eu disse na homilia que a palavra de Deus que nós escutamos na liturgia da palavra se torna carne no momento da consagração. Eu vou pedir que todos, com muita fé, continuem olhando para o altar e, quando o Padre levantar a corpo e sangue de Cristo, entregue a sua vida nas mãos dele. Muitas graças que eu consegui em minha vida, isso é um testemunho meu, eu consegui na missa, principalmente no momento em que eu elevo o corpo e sangue do Senhor. Faça então essa experiência que Deus certamente vai nos ajudar, principalmente se tem algum problema de relacionamento com alguém. Peça nesse momento que Jesus vá curando tudo em sua vida e na vida do próximo. E nós vamos rezar a oração eucarística de número 3. Na verdade, a oração santa, Deus do Universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dás vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça a toda parte, do nascer ao pôr do sol, como sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai o Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai a nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomem todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazem isto em memória de mim. Eis o mistério da fé, nos ensinando o Senhor a nossa morte e proclamamos a nossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora o Pai, o Pai do nosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a vossa oferta. Olhai com bondade o oferendo da vossa igreja, reconhecei o sacrifício que hoje conseguia convosco, e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos declarados do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo com um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Deus, o bem-aventurado São José, seu castíssimo esposo, os vossos apóstolos e mártires e todos os santos, que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa igreja, enquanto caminha neste mundo, o Papa Francisco, o nosso Bispo José, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da nossa igreja. Atendei as preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade do vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciarmos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai da vossa glória. Por Ele dás ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em
voltados para a vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vida do Cristo Salvador. Vossa vida, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-me, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo e do Espírito. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem de piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem de piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o poder de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra de licença. Eu vou pedir, por favor, continuemos em pé para as orientações da Sagrada Família. Nós vamos fazer três procissões. O movimento da igreja e as ordens das laterais. Lembramos da importância de manter o distanciamento entre nós, como nos pedem as autoridades. Quem quiser pode receber a comunhão com a boca, mas durante esse período da pandemia, a igreja pede que a comunhão seja na mão. Agora, um detalhe importante: comunhão na mão, cuidado com a prática. Porque quando se coloca a comunhão na mão, pode ficar um pequeno fragmento do sacrossanto do corpo do Senhor. Então, na hora da comunhão, você vai comungar na frente do padre ou do ministro. Depois que você comungar, você vai olhar para a sua mão e seu dedo, ver se não tem nenhum fragmento do corpo do Senhor. Seja na mão, seja no dedo. Se tiver, você coloca na boca, se tiver no dedo, e na mão também você coloca. E por que esse cuidado? Porque naquele pequeno fragmento está presente o corpo do Senhor. E se a gente não tem esse cuidado e o corpo de Cristo cai no chão, nós caminhamos no pecado da profanação, que é a falta de respeito ao corpo do Senhor. Então, muito cuidado, porque nós estamos recebendo o próprio Senhor Jesus. Não se esqueçam de tirar a máscara, né? Porque se você tiver com máscara, está com a mão na mão, para a confusão. Já tira a máscara, se não tirar a máscara, né? Fala a máscara, para não profanar o sacrossanto do corpo do Senhor. E aquelas pessoas que estão preparadas, que vão à missa todo domingo e que se confessaram recentemente, podemos nos abençoar.
Convido a todos a fazermos um instante de silêncio, se coloque na presença do Senhor, renove sua vida, sua opção por Ele, e se algo na palavra tocou seu coração, procure rezar sobre este tema que te bateu mais forte. Amém. Deus, que nutris e fortificais os nossos pés com o alimento da vossa palavra e do vosso pão, concedei-nos por estes dons do vosso reino, viver com ele para sempre. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Agora nós vamos fazer juntos a oração a São Miguel Arcanjo e a Nossa Senhora Maria dos Anjos. São Miguel Arcanjo, defendei-nos neste combate. Seja nosso auxílio e proteção contra as maldades e as ciladas do demônio. Instante humildemente nos pedimos que Deus sobre ele pregue, e vós, príncipe da milícia celeste, por este poder divino, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo procurando perder as almas. Mais ou menos um mês atrás, no domingo,
eu esqueci de falar para vocês o que aconteceu, não é? Foi tendo uma série de coisas e acabei esquecendo. O que aconteceu comigo um mês atrás foi uma alteração de pressão. Estava 16/10. Estava alta. Então, graças a Deus, tomei o remédio. Celebrei a missa aqui à tarde. Fui de novo no outro médico, agora a pressão está regulada. Agradeço a paciência de todos e aqueles que ajudaram na celebração da minha ausência. Dito isso, gostaria de lembrar algumas coisas. Eu comentei semana passada sobre o nosso signo, que ele está silencioso porque eu não tenho dinheiro para fazer a reforma. E vai continuar silencioso porque eu ainda não tenho. Porque, com a graça do Senhor, todas as nossas contas estão pagas. Nós não temos dívida. Mas tudo já está contado. Se passar além daquilo, eu não tenho como pagar. E a gente sabe, né, que durante esse período da pandemia, as coletas baixaram muito. Dizem também, então a gente está com a corda no pescoço, tem que fazer as coisas essenciais. Graças a Deus, já tínhamos conseguido pintar a igreja, etc., antes dessa pandemia, mas a gente ainda está sem dinheiro com a corda no pescoço, pagando o essencial. Mas eu estou dizendo tudo isso porque uma pessoa, de uma maneira muito generosa, emprestou o seu cartão de crédito e dividiu em várias vezes para que a gente pudesse fazer a reforma da torre que estava com problema de pombos. Vocês sabem que pombos transmitem doença. Então, lá em cima estava uma sujeira imensa. O pessoal não tem nem ideia. E tudo isso pode trazer doença para os dois. Então eu pedi que fosse limpo, foi limpo, botaram vaiolina, fizeram de tudo. Pedi para colocar a tela, foi colocada, essa semana já está terminando e assim a gente resolve o problema desses benditos pombinhos, né? Que perturbavam o pai. E sem contar que eles também metiam um biquinho lá nas corretas do sino e destruíam tudo. Então, a gente agradece essa pessoa que emprestou o cartão. A gente vai ver se consegue pagar a parcela de R$130. E assim a gente vai organizando a nossa igreja para deixar ela mais bonita. Então, se alguém perguntar para o sino, pode falar. O padre não tem dinheiro para reformar o sino ainda. Então, vamos esperar até quando for da vontade de Deus. Segunda-feira, amanhã, nós vamos ter a Santa Missa lá na comunidade Nossa Senhora das Graças, como eu tenho feito. Uma segunda-feira em Nossa Senhora das Graças, outra na comunidade São Vicente. E assim a gente vai celebrando em nossas comunidades. Terça-feira é uma data muito especial, porque a igreja celebra a Natividade de Nossa Senhora. Em outras palavras, celebramos o aniversário da nossa querida mãe, a bem-aventurada Virgem Maria. Então, vamos celebrar a Santa Missa na terça-feira, às 19h. Gostaria que viesse um bom número de pessoas, porque quem faz o aniversário é quem? Nossa Mãe. Olha que bonita ela está. Todo fundo, porque ela merece. Ela é nossa mãe, ela é nossa rainha, a nossa advogada, nossa intercessora. Então, quem puder, participe da missa em honra à nossa querida mãe. Lembrando que nós ampliamos a idade de participação de missa de 11 anos de idade, das crianças de 11 anos. Até as pessoas idosas de
de 75 anos. E assim a gente ampliou para que mais pessoas pudessem participar. Terminando a nossa missa, nós temos ali assistindo o dízimo, quem trouxe pode colocar ali. Temos também a cestinha da coleta. E quando sair, se alguém tiver interessado em comprar esse kit, né? Tem a máscara, tem o local para botar álcool, tem o local para a máscara suja, custa R$25. E o dinheiro das máscaras e desses kits, nós estamos juntando para terminar de pagar a reforma do piso da igreja. E assim a gente ajuda a nossa comunidade. Termino desejando a todos um feliz e abençoado domingo, uma boa semana, que o Senhor esteja sempre na vida de todos nós. Amém. Vamos ficar em pé para encerrarmos a nossa missa. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz, o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Descanse.